E massinha de biscoito. Aqui a gente começa o corpinho. Envolve a massinha na garrafa, aqui em cima, só nessa parte de cima. E vai levando pra cima. Isso aqui tem que ficar bem lisinho. É o corpinho da garrafa. Ó, alisei tudo. Deixei bem lisinho. Vou pegar duas bolinhas, ó. De massinha de biscuit. Faço duas bolinhas para fazer o peitinho dela. Eu acho que vai ficar muito grande esse peito. Vou tirar um pouquinho. Diminuir a outra também. Então, vamos colar as bolinhas. É o peitinho aqui, hein? Agora eu vou unir aqui, ó, com a outra massinha, tá? Faz um rolinho que eu já fiz para adiantar, para o vídeo não ficar muito longo. Ó, faz um rolinho assim. Acho que tem uns 3 centímetros. E, gente, se vocês estão gostando, se inscreva no meu canal e dá um joinha aí para mim, tá bom? Bom, pega o rolinho, dá uma abridinha nele aqui embaixo, ó. Deixa mais larguinho aqui embaixo. Mais larguinho. A gente molha um pouquinho com água para ativar a cola. Vamos colar. Colocou, vem alisando. Com esse pincel aqui de silicone. Se não tiver esse pincel, pode ser uma faquinha, vai alisando assim, ó. E até com o dedo mesmo. Com esse pincelzinho, eu vou fazer aquela marcação aqui, ó. No pescocinho. Deixa eu colocar aqui perto de mim pra não ficar torto, gente.
Aí eu molho dentro na água e suavizo aqui. Venho suavizando, né? Deixa eu ver se tá bom. Aqui no meio. Puxa um pouquinho para cima. E venho com o dedo molhado também, dou uma suavizada. Agora a gente vai colocar os bracinhos. Um bracinho você faz um rolinho. Eu enrolo. Marco aqui no meio. Faço uma marcaçãozinha. E agora faço outra aqui, ó, pra mãozinha. Amassei, eu só corto o dedão aqui, ó. Dou uma cortadinha aqui que é pra colar, ó. Tá no ombro da boneca. Esse que tá mais molhadinho. Molha aqui de água, ó. Molha com água. E vem aqui no ombro. Já coloquei os bracinhos. Vou colocar numa posição, porque eu vou colocar uma cestinha aqui. Ela vai estar carregando uma cestinha de frutas. E coloquei um palito aqui também no pescoço. Vamos colocar a cabecinha. Essa cabecinha, ela demora para fazer. Eu demoro para fazer, porque eu não tenho muita prática em fazer essa cabecinha ainda. E eu vou deixar nas descrições aqui embaixo do vídeo o link do vídeo que eu gravei fazendo essa cabeça.
tá? E vou deixar outro link também aqui nas descrições, de outra cabecinha mais fácil de fazer. É no vídeo que eu gravei a boneca africana na garrafa. Aí vocês deem uma olhadinha lá, que ou vocês fazem aquela que é mais fácil, ou faz essa, tá? Eu vou colocar então. Faça uma colinha e coloca a cabecinha. Bom, gente, eu já pintei o rostinho dela, dei os olhinhos e a boca, tá? Não mostrei aqui porque senão vai ficar muito longo esse vídeo. E achei que aquela cor estava muito clara, aí passei uma tinta marrom no corpinho dela. E aqui eu poderia ter só pintado a garrafa, mas eu quis fazer uma colagem. Então eu colei esse TNT aqui, que depois eu vou pintar, no corpo dela. Para fazer uma saia, eu coloquei um pouquinho de água no potinho, umas 10 colheres de água e umas 5 colheres de cola. Aí fiz essa misturinha e molhei esse tecido nessa cola e colei ele bem molhadinho, colei aqui na garrafa, tá? Agora vamos fazer uma blusinha aqui para ela. Eu abri uma massinha branca, ó, e vamos colar aqui no corpinho dela. Vai ser um pouquinho difícil porque deixa eu pôr um tecido aqui embaixo, porque tá com o bracinho, aí fica meio complicadinho para colocar, tá? Mas vamos colocar aqui, ó. Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu vou cortar aqui no meio do peitinho. Vou dar um corte aqui, ó. Dobrei. Vou dar um cortinho. Eu vou colar aqui assim, ó, tá? Vou acertando aqui no corpinho, tá bom? Eu vou mostrar quando já tiver colocado, porque eu vou ter que erguer a boneca assim, ó, pra eu olhar. E não vai ficar bom o vídeo, tá bom, gente? Bom, já coloquei a blusinha nela, né? A gente tem que alisar bem. Pra não ficar marquinha aqui atrás. Vai apertando bem a blusinha. Alisando com o dedo mesmo. Deixa bem apertadinha. Aqui embaixo dei umas voltinhas. Virei um pouquinho. Fiz um amassadinho. Coloquei as pulseirinhas no bracinho. E coloquei um colarzinho aqui nela. Agora vamos colocar o turbante. Eu fiz uma tirinha fina, ó, com o biscuit, e vamos colar na cabecinha dela.
gente corta aqui, ó, o excesso. E vamos acertar aqui com o pincel. Pra não ficar marcação aqui atrás, tá? Depois eu vou colocar o cabelinho. Vou colocar o cabelinho, vou mostrar pra vocês como faz, e depois a gente... Bom, o que eu já fiz aqui, eu pintei ela, pintei a saia dela, fiz esses círculos, pintei a blusinha também, e o lenço. Aí eu coloquei também, fiz duas tirinhas, e coloquei aqui do lado do lenço. E aqui, tava reto, eu dei um beliscãozinho. Eu quis fazer assim, ó, belisquei um pouquinho, aí ficou parecendo um nozinho aqui. E coloquei os brincos também, e os brincos, e o colar e a pulseira, eu pintei de dourado. Não tá aparecendo muito, porque tá parecendo que tá tudo amarelo, por causa da blusa dela, né? Mas, na verdade, aqui eu passei tinta dourada. O que a gente vai fazer agora? Vou colocar o cabelinho dela. Eu já coloquei um pouco aqui do lado, ó. Pra não ficar careca aqui, né? Agora eu vou colocar desse lado aqui que não tem. Pra vocês verem como que é. Gente pega um pouquinho de biscuit preto. Assim, ó, um pouquinho, cola, eu passo cola aqui, e vamos colando. Aí, gente, ó, um pirulito que eu achei aqui em casa, um pirulito, porque esse canudinho do pirulito, ele é o ideal pra fazer o cabelinho. Tô um pouquinho aqui do lado. E aí, vai fazendo assim com o canudinho, ó. Dando várias batidinhas. No vídeo não dá pra ver direito, mas fica com um efeito bem legal. Agora vamos colocar o cabelinho aqui atrás. O que eu fiz, ó, vários rolinhos. Como eu faço esses rolinhos? Eu faço um rolinho bem fininho. E vou... marcando com a faquinha. Ó.
Depois a gente corta ele em vários pedacinhos. Ó, vou colocar cola aqui e vou colando. Vou pôr vários. Tem que fazer bastante, tá? Bom, já acabei de colar o cabelinho dela. A gente cola com cola branca mesmo. Só vai colocando os rolinhos na cabecinha. Então, gente, agora eu fiz uma cestinha. Fiz uma cestinha de biscuit, ó. E várias frutinhas. Caixinha de uva, fiz verdinha também, abacaxi, banana. Uma banana descascada. Maçã, pera, fazer laranja, ixi, várias coisas. É, tem os legumes também, né? Abobrinha, chuchu, cenoura. Tudo feito de biscuit. Ovos. E eu vou colocar na cestinha dela. Eu não sei se eu coloco só legumes ou só frutas. Aí eu vou colar na cestinha dela e colocar aqui no bracinho dela. Vai estar segurando. Depois, se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo também. Mostrando como que faz essas frutinhas, esses legumes, caixinhas de uva. Aí eu posso fazer o vídeo para vocês, tá bom? Agora eu vou colar aqui a cestinha e colocar as frutas dentro, tá bom? Bom, já terminei. A cestinha de frutas, já colei aqui, ó, na mãozinha dela. Colei as frutinhas aqui na cesta. E a tinta que eu usei pra pintar a roupinha, a saia, foi a tinta PVA. Agora eu vou envernizar ela e ela tá pronta. A gente tem que envernizar para proteger a peça.